Saudações, meus queridos! Lote 235, acompanhado do Avulsos 17. Mais uma semana começando aqui na loja do Capitão Nigiri. Preciso lembrar vocês que o marcador da Robin ainda está disponível, maravilhoso, e acompanhando o adesivinho dela, versão Onigiri. Visite nossa categoria de marcadores, porque essa coleção aqui tá maravilhosa. Lembrando que as estampas são escolhidas pelo nosso jogo Arena Onigiri, lá no nosso Instagram. Pela letra A, já temos Alharaido completo no saquinho, um pouquinho mais amarelado também. Depois vamos para Arslan, do 1 ao 11, também no saquinho, o amarelado dele tá tranquilo. Um pacote com os 13 primeiros volumes de Air Gear, também mais amarelado e mantido no saquinho. Coleção completa de A Voz do Silêncio na edição Max, 4 volumes pesadões, também mantido aqui no saquinho. Esse saquinho escorrega, rapaz. Vamos lá, depois, Arakawa Under the Bridge completo, os 3 primeiros volumes eles têm uma batida um pouco mais feinha. Tem volume lacrado aqui no meio, esse volume eu, inclusive, seria bom a gente achar outro, viu? Ixi, não, pera aí, parou. Parou que o volume 1 tá zoadinho. Fê, acho que a gente vai ter que arrumar outros iniciais aqui pra essa coleção, porque tá muito feio, não vai dar pra vender não. Que mais? Vamos lá, pra Ataque dos Titãs, reimpressão. Primeiro volume tá com o marcador aqui no meio. Tcharam! Beleza? Lombada tá inteiraça. Seguimos para Archangels, completo com 3 volumes. Anohana, completo também com 3 volumes, no saquinho de polietileno. E depois, 5 cm por segundo, completo com 2 volumichos. Fechou? Vamos para a letra B. Na letra B temos Bestiários, os 3 primeiros volumes. Bem da hora, completo, 2 volumes bem grandões. Boruto, do 1 ao 3, mais amarelado. Os 6 primeiros volumes de Beasters no precinho, no vinho em folha. O 6º volume tá lacrado. Bakuman, do 1 ao 3, volume 3, tá lacrado. Blood Blockade Battlefront, completo com 10 volumes, também um pouco mais amarelado. Ah, já acabou a letra B, vamos pra letra C. De C, nós temos Chonchu, do 1 ao 15, até onde foi publicado, ele tá mais amarelado. Children of the Sea, completo com 5 volumes. Esse aqui é maravilhoso. Nossa, o traço do Dead of Garage é incrível. E era da coleção do Fro. Vamos agora para a letra D. D, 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 D. Não tem E hoje, pelo que eu tô vendo aqui. Vamos lá. Na letra D temos DN Angel, do 1 ao 4, mais amarelado. Diário da Minha Experiência Comigo Mesma, completo com 2 volumes. Pacote com os 13 primeiros volumes de Demon Slayer, novinho em folha. A sobrecapa tá inteiraça. Todos os brindes estão aqui dentro. Tem postais e marcadores e blá blá blá. Ah, eu me perco direto nesses de Demon Slayer. Um pacote... Já saiu 10 de Demon's Destruction? Saiu esse mês, se eu não me engano. Sim. Esse aqui era da coleção do Fro também. Do 1 ao 9. Bonitão. Estamos caminhando aqui pro final da letra D. Dr. Stone, do 1 ao 15, novinho em folha. É, a oxidação tá um pouco mais forte aqui no começo. Depois, os três primeiros volumes de Defense Devil. Ele tá bem amarelado, tá com o marcador aqui no primeiro volume. Fechou? Tá no precinho. Aqui agora, uma coleção completa de Diário de uma Cidade Litorânea. Nossa, maravilhoso. 9 volumes. É bem o estilão que o Fê gosta. Muito fofo essa história, bem divertido também. Uma história de família muito bonita. Door of Chaos, completo com 3 volumes. Os 2 primeiros volumes estão mais amarelados. E não tem E, já vai pra letra F? Eu não é isso? Sim. Fechou, já vai. Já vamos lá. Já vamos pra letra F. Começamos com Fairy Tail, reimpressão. Os 2 primeiros volumes lacrados. Um pacote de Full Metal do 1 até o 14. Vocês não vão conseguir ver direito aí por causa do saquinho plástico. Mas ele ainda tá bem branquinho. Um pouco encardido nas partes onde pega pra ver. Deixa eu até tirar, porque às vezes é o saquinho que tá muito sujo. Tem um encardidinho aqui onde segura a página, mas de resto tá de boa.
O que mais? Coleção quase completa de Forte of Apocalipse, do 1 ao 7 aqui. A coleção tem 10 volumes. Esses aqui estão mais amarelados. Seguimos para Fate Stay Night, do 1 ao 7. 2 em diante, tá lacrado. Pacote do 1 até o 21 de Food Wars. Novinho em folha. Também um pouco mais amarelado em cima. Eu tinha visto os marcadores. Aqui, marcador do 1 e do 21. Dá uma olhada no volume. É, eu já achei aqui no volume 1. Eu achei no volume 1 mesmo. Arrasou, arrasou. Bora pra letra G. De G, minha gente. Temos Golden Kamuy, os dois primeiros volumes. Um tá aqui com o marcador. Depois vamos de Gangsta, do 1 ao 5. Queria tanto ver a continuação desse negócio. Rapaz, bom pra caramba. Goblin Slayer, os dois primeiros volumes, também com o marcador no primeiro volume. Gunsmith Cats, completo com dois volumes. O volume 2 está lacrado e tem um marcador de Jagan aqui. Perdidaço. Acho que é do Jagan que tá aqui, que vai aparecer daqui a pouco. Fechou? Gunsmith Cats. Vamos para a letra H. De H nós temos Ricardo Nogô, do 1 ao 3. Levemente amarelado, tá bem tranquilo. O volume 2 ele tem uma batida de leve aqui embaixo. E Hitman, temporada 1 e 2. 5 volumes no total aqui do pacote no precinho. Agora vamos de I. E temos I Am a Hero do 1 ao 7 no precinho, precinho, precinho. A pessoa usou a orelha pra marcar o começo da leitura. Ah, vamos agora de Jagan. Do 1 ao 3, deixa eu ver se esse marcador é daqui mesmo. É daqui, vamos colocar aqui. Perfeito. Do 1 ao 3, o volume 3 está no saquinho ainda. Peraí, vamos ver aqui. Agora a letra K. K, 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 K. De K nós temos Kaiju Number 8. Do 1 ao 9. Do 1 ao 9, acho que é o mais atualizado que eu já vi até agora. As capas bem bonitas. É o 10 sem esse mês. Arrasou. Tá caminhando, tá caminhando. A gente já encostou no Japão. Pois é, mas as vendas dele não parecem boas não, viu? Tem bastante gente se desfazendo dele. Não cheguei a ler. Você gostou? Gostei. Aí, quando estourar o anime, vai ser aquele shonen padrão de lutinha, sabe? Que o pessoal vai atrás depois do anime. Sei, então, sei. Kaiju é justamente esse tipo. É, então vamos aproveitar a gente enquanto tá aparecendo, porque daqui a pouco vai estrear o anime e só já sabe como é que fica, o Jujutsu. Pois é, nossa, Jujutsu tá infernal. Este Kaguya tá quase completo, só tá faltando o volume 27, minha gente. Estamos atrás dele. E tá uma pena, só tá faltando esse. E tem vários volumes lacrados, tá muito bem conservado. Na letra K, nós temos também Kekaishi, Mestres de Barreiras, do 1 ao 3. Também mais amarelado. Fechou? Na letra L para vocês temos Loveless, os dois primeiros volumes. Lady Bunny completo, com dois volumes. E Limit, os dois primeiros volumes. Lembrando que a coleção tem 6. De M, vou ter que achar aqui que misturou. Na letra M hoje para vocês temos My Hero Academia, pacote com 12 primeiros volumes. Os três aqui estão um pouco mais amarelados. O volume 2 está com a lombada levemente encardida. Ainda na letra N, temos No Game No Life Dezu, completo com 2 volumes. É, tem... tá completo não. Tá completo não, são 4, né? Isso, é, são 4. Dezu são 4. Perdão, gente, vamos lá. Namorada de Aluguel, dois pacotes aqui com os dois primeiros volumes, tá baratinho. Também chegou o Napping Princess mangá, esse aqui tá completo. Tá completo. Também chegou o Negima completo, minha gente, 76 volumes. Pegar o restante aqui. Ó! Oh. Essas lombadas lindas, lindas, lindas. Fina. De tão novas que estão. Fina, fina, fina também. Mal consegue ver o número, assim. Mas é isso aí. Mas tá brilhando, hein? Putz. Essa aqui tá conservada. Ó! Oh. Brilhando, brilhando, brilhando. Coleção enorme. E aí, pra encerrar, a letra N do lote 235, temos este Naruto Gold do 1 ao 28. Mais o Gaiden, vocês não vão conseguir ver novamente em cima por conta do saquinho, né, gente? É um trabalho se a gente for inventar tirar o saquinho de todo mundo que a gente compra. Ixi, lascou. Vamos lá, vamos juntar aqui a letra P. Temos Parasite completo com 10 volumes. Bonitão, adoro essa lombada. Pulamos para a letra R.
Temos rama meio, do 1 ao 5, bem amarelado. Mostrando aqui dentro, tá mais uniforme. E Rosário Vampire, os 4 primeiros volumes. Esse aqui é o ano 1. Na letra S hoje temos Sakamoto Days, do 1 ao 8. Novinho em folha. Todo no saquinho. Passou pra cá. Beleza. Também chegou Solo Leveling, do 1 ao 5. Esse aqui tá no precinho. E Sem Saída, volumes 1 e 2. Deixa eu ver se o volume 1 tá com o marcador aqui no meio. Opa! Não está com o marcador aqui no volume 1. Depois, tem esse pacote aqui, fazia tempo que não aparecia. Shangri-La Frontier, do 1 ao 12. Novinho em folha, todo no saquinho. Letra T. Letra T hoje começa com Tsubasa, do 1 ao 10, bem amarelado por cima. Em seguida, os dois primeiros volumes de The Regular at the Magic School. A coleção completa tem 4 volumes. Ele tá mais baratinho porque ele tá com essas batidas aqui em cima. Também temos Terraformers, volumes 1 e 2. Tanya the Evil, volumes 1 e 2. Coleção completíssima, com 16 volumes. Tokyo Ghoulie. Novinho em folha, esse aqui era do Felipe também. E Tokyo Ghoul, que também era do Felipe. Tokyo Ghoul, arco original, com 14 volumes, só que dá reimpressão no papel offset. Ainda na letra T, temos The Killer Inside completo com 11 volumes. Deixa eu ver, tem marcador em algum volume? Nunca sei. Aqui por cima, eu acho que eu tenho aqui naquele bolo, deixa eu ver aqui. Não achei o do Killer Inside, mas achei o 13 do Al Haraido. Coloca ela junto com a coleção. Beleza. Arrasou. Então, The Killer Inside, do 1 ao 11, completinho. Mais um pacote de Tanya the Evil. Esse aqui tá do 1 até o 10. Se eu não me engano, tá com todos os itenzinhos. Tô com os itenzinhos aqui. Deixa eu ver. Onde será que tá? Ah, tem um postal aqui de Rooster Fighter no meio. Nossa, olha quanta coisa vintage. Gente, e tudo isso? Investimento pesado, hein? Não sei por quê. Não sei por quê, cara. Esse Rooster Fire eu vou deixar pra cá. Vamos pra letra V. Vamos pular pra letra V. Temos Vigilante, do 1 ao 12. Totalmente lacrado. Esse aqui tá bonito, hein, rapaz? Lacradinho desse jeito. Nem leram, poxa. Ainda na letra V temos os 6 volumes de Vampire Night Memories. Novinho em folha. Não tá nem amarelado. Coleção completa de Vairocano. Felipe apelidou de Vaicarona. Vaicarona, maravilhoso, completo com 3 volumes. Pacote atualizadão de Vinland Saga, edição Deluxe, do 1 ao 13. Todo guardado no saquinho. Peso disso aqui, rapaz. Ó, maravilhoso. Só pra cá. Depois, vamos de We Never Learn, do 1 ao 8. Tá com o marcador aqui no primeiro volume. Fechou? Tá mais amarelado, principalmente o volume 2, ele tá bem oxidado. Agora uma coleção lindona de Wotakoi, com os dois volumes variantes, tanto da 10 quanto do 11. E todos os postais estão aqui. Todos os postais, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Maravilha, maravilha. Aqui agora, vamos de Zone Zero, do 1 ao 7, bem amarelado por cima, por dentro até que tá de boa. E Yu Hakusho, do 1 ao 5, em offset, o volume 1, ele tá um pouco mais encardido, um pouco mais batido aqui em cima. Bora agora pro Festival de Avulso, minha gente, corre, corre. Bora lá pro Festival de Avulso, minha gente, mostrando a letra A pra vocês. Hoje tem A Espera, Voz do Silêncio, tem a Jin. Esse Voz do Silêncio, ele tá com uma batida aqui na parte superior, tá certo? Mostrando as condições das páginas aí de todo mundo. O Anjo Sectuário tá bem amarelado. A menina do outro lado não. Tem Arslan aqui no meio também. Gente pra caramba aqui. Na letra B, vamos ter duas levas aqui de letra B. Tem Bakemonogatari, tem Berserk, tem Bestiários, tem Beasters. Esse volume aqui, ah não, acho que é o 19. É o 19 do Black Starfish, não tá aqui não. Vai pros garimpos de quinta-feira, fiquem de olho lá no nosso canal do WhatsApp.
A letra B. E tem mais letra B aqui pra quem tá colecionando Bitum, minha gente. Hoje é o lote, porque tem coisa pra dedéu aqui de Bitum. E eles estão muito bem conservados. Tem Bullet Armors, tem Blame e Bakuman. Gente, pra dedéu aqui, rapaz. Vou até colocar aqui do lado. Bora com a letra C. Tem episódio G, tanto na edição New Pop, quanto na edição Conrad. Os Conrad, eles estão um pouco mais amarelados, ok? Tem um Chobits, os dois últimos volumes da coleção antiga. Tem Croquis, Citrus, volume 3, Coin Laundry Lady, Coyote. Tem uns Sakuras aqui no meio, ó, Cardcaptor Sakura. Os dois primeiros volumes de Cowboy Bebop. Os dois não, 2 e 3. 2 e 3. Tem Cells at Work, Destino Cativo, na letra C. Tem Cães, ó que grossinho. T-Sweet Home, alguns volumes do Kanzen Band CDZ. Tem um Next Dimension aqui também. Volume 10. Na letra D, minha gente, nós temos esses aqui, da Kaiti, Dr. Slump, Dr. Stone, Danny Angel, Down to Sumetaite e Dragon Ball Kanzenban da Conrad, volume 7. Ah, também tem esse Death Disco e The Gray Man, volume 2. Na letra E, nós vamos de Enigma, quase completo. Tem 5 volumes aqui de 7. E El Hazard, volume 1. Também um pouco mais amarelado. Bora na letra F. Nós temos aqui Freezing, alguns volumes avulsos e amarelados. Fate Stay Night, tem Forte Apocalipse, volumes repetidos. Dois exemplares de Fairy Tail, Final Fantasy, Fire Punch, Fire Force, o Guia de Full Metal. Duas novelzinhas aqui, ó, Fireworks. Todo mundo aí disponível no Festival de Avulsos 17. Vamos para a letra G. Lembrando, cupom válido aí com 5% de desconto, minha gente. Onigiri New. Use aí no site do Capitão Onigiri para fazer o seu pedidinho. Letra G. Tem Gun Hyperfuture Vision, Golden Kamuy, Gravitation. Nossa senhora, quanto tempo isso, hein? Tem Gangsta, tem Gate 7. Bora de letra H. A gente tem esse grandão aqui, High School of the Dead. Volume 1. Full color. O que mais? Tem Hyperventilation, tem Ricardo no Go, tem esse Hunter x Hunter aqui, Offset, Helter Skelter, mais um Hyperventilation, olha só, temos dois exemplares. Esse Helter Skelter vale muito a pena. Tem Happiness, Helsing, da edição antiga, meio tanco. Tem um Haikyuu aqui e um Hunter x Hunter, também Offset, volume 1. Na letra I temos Inuyasha. Volume 1, Wideban. Show. Letra J, temos Jovens Sagrados, volume 1. Joy, também volume 1. Jun e Jujutsu, volume 7, lacrado. De letra K, minha gente, tem BL, Kamisama Onegai, Kogarashi Monjiro, do Pipoque Nankin. Tem Kampai, volume 1, coleção tem dois volumes. Tem Karin, Kari First Love. Vários volumes de Sidonia aqui, quem tá precisando dos últimos. 2, 3, 4, 9 e 11 até o final. Todo mundo bem conservado. Na letra L, vamos de Novel com Lou Over the Wall, Love Hina, volume 11 do meio tanco, e Lobo Solitário, volume 7, lacrado. Vamos aqui para a letra M. Temos Monster Hunter Orange, Mashima Heroes, Mieruko-chan, My Hero Academia, Mushoku Tensei e Mag. Ok, tem gente lacrada aqui no meio. Mieruko-chan tá lacrado. Vamos pra letra N. Vou conseguir. Letra N. Tem Evangelion, Iron Maiden e o normalzinho da Conrad. Naruto, o livro secreto do confronto. Isso aqui eu vou colocar no lote. Mas no próximo a gente joga no garimpo de quinta-feira. Fica mais legal. O que mais? Tem Negima Vulso. Pra completar a coleção de alguém é esses aqui. Estão bem baratinhos. Eles estão mais oxidados. Nana, volumes 1 e 4. O 4, pelo que eu tô vendo, é da reimpressão. Volume 1, não. Ok. Nisekoi, volume 5, lacrado. No Game No Life, Practical War Game, lacrado. Mangá de No Game No Life, volume 1. E Naruto, volume 24, da primeira edição. Partimos pra letra O, com Old Boy, 3, 4, 6 e 7, mais amarelados. Orange, volume 6. A novel de Overlord.
Otomen, volume 5, One Piece 76, One Punch Man, volumes 3 e 4, Origin 1 e 6 e o último Voo das Borboletas. Olha só, esse aqui tá esgotado, tá sem um marcador, eu não tenho dele aí. Esse aqui tá bonitão, com a sobrecapa. Ainda na letra O, temos One Piece 3 em 1. Esse aqui tá do 1 até o 13. Isso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá faltando algum aqui. Tô sem ar. Tô sem ar. E todos esses One Piece aqui estão avulsos. A gente não vai vender pacotão, tá na ordem numérica. Mas é muito difícil vender um pacote pesado desse, gente. O volume 1, ele tá com um amassado aqui na lombada. Depois eu vou contar pra vocês uma dica aí pra evitar isso aqui na lombada do One Piece 3 em 1 de vocês. Fechou? Aqui agora nós temos Por Que o Amor Existe, começando a letra P. Tem dois volumes 1 aqui, ó, 3. Tem mais Pokémon. Tem Pandora Hearts 2 e 3 lacradinhos. Ok? O que mais? R. De R nós temos alguns volumes de Rurouni Kenshin, inclusive repetidos. Tem a Sakabatou de Ahiko. Tem a Enciclopédia Samurai X. Vamos deixar essa aqui pra depois, porque tá como S. Ritos de Passagem. Troquei uma ideia aqui com o Lucas Marques no Instagram do Capitão Nigiri. Essa obra aqui é maravilhosa. Tem Rama, tem novel de ReZero, tem novel de Resident Evil. Uns volumes perdidaços de Ragnarok. Não sei se isso vai vender. E Rosário Vampire, ano 1, volumes 3 e 4. Aqui na letra S nós abrimos com Samurai X, Kenshin Kaden, que é a enciclopédia. Ainda na letra S temos dois exemplares de Shamisen. Tô doido pra ler isso aqui, deve ser maravilhoso. Tem Spy Family, tem Sentia Show, Savannah Game. Tem um dramão aqui, ó, Só Você Pode Me Ouvir. Nossa senhora, que dramático. E algumas novels de Sword Art Online. O volume 12 de Alicization Rising. Ele tá um pouco amassado aqui em cima da capa. Que mais? Vamos pra letra T. De T tem Neverland, tem outro dramão aqui de Tsumitsuki. Tem The Seven Deadly Sins, tem Count, pela editora New Pop. Tem Tsubasa, Lost Canvas, Gaiden e o Normal. Tem Jotang e Trinity Blood, tem Toriko, Tokyo Revengers. Esse Tokyo Killers é espetacular. Caiu o marcador? Caiu. Maravilhoso isso aqui, gente. Vocês precisam ler. Eu adorei. Ele é super elegante, super estiloso. Tá valendo muito, muito a pena. Só é ruim porque acaba, viu? Só é ruim porque acaba. Esse é. E finalizando o nosso Festival de Avulso 7, temos aqui na letra U alguns volumes de Yuki Holder, Um Bairro Distante, deve ser muito legalzinho esse. O Zag Drop, volume, volume 6. Zetsuei no Tempest, Zero Eterno e finalizamos com Your Name, volumes 1 e 3. Mostrando aí as partes superiores e inferiores para vocês, as últimas letras. Aproveitem aí o nosso lote no site do Capitão Nigiri, cupom Onigiri New. A gente se vê segunda-feira que vem. Câmbio e desligo.